Gente, boa noite. Eu vou começar agora. Eu comentei com vocês sobre a minha amiga saboeira, a Rosemary, né? É conhecida como Rosemary Saboeira. Ela é de Minas. O nome é até meio difícil de falar, mas eu anotei ali no papel, tá? E eu vou falar até o finalzinho do vídeo para vocês o nomezinho dela. Ela me ensinou a base para poder fazer o sabonete, a base transparente. E tem a base branca também. Isso é o que ela faz em casa. Não é o sabonete artesanal. Esse aqui é o sabonete caseiro, tá? Eu vou ensinar o artesanal também a vocês. Então eu ralei aqui duas barras de sabonete de sabão glicerinado, tá? Ela me passou a receita de um só, mas eu vou fazer dois, porque eu quero deixar essa base aqui para fazer mais. Então, como eu vou fazer também da base branca que ela vai me ensinar, né? Já está me ensinando, vai me ensinar. Então, ela falou que tem que colocar, para essa quantidade aqui, ela me passou para colocar 150 de água e 200 de açúcar. Como eu vou dobrar, então eu vou colocar 400 de açúcar e água são 300. Eu aqueci aqui eu tenho 180, eu medi aqui nesse meu potinho e eu vou colocar aqui e vou deixar durante a noite todinha. Vou dar uma mexidinha aqui, lógico, pegando a colher que eu sempre esqueço de pegar, né? Então, eu vou dar uma mexidinha aqui e amanhã eu vou colocar, se preciso for, que eu creio que será, né? Que ela mandou colocar tudo de uma vez só. Mas sabe como é que a André é metida, né? Mas não tô mudando a receita dela não, tá, gente? Ou mesmo. É que eu quero ver como é que vai ficar aqui o negócio aqui. E também tem a glicerina que ela mandou colocar. Ó. Ela mandou colocar 100 ml de glicerina bidestilada e eu 100 não, 50. Eu dobrei a receita, então eu vou colocar 100. Só que eu não vou colocar hoje. Eu vou deixar pra colocar amanhã. Tá? Então, eu... No momento, por enquanto, estarei colocando 300 ml de água. Se achar necessário, amanhã, ao invés de colocar somente 120 ml de água, eu estarei colocando 220, tá? Se eu vir que não derreteu, não fez o melzinho, como eu pensei, tá? Então, o nome dela é Jaqueline, ela é de Minas Gerais. E é conhecida como Jaqueline Saboeira, tá? Eu a conheci no grupo de WhatsApp. E ela é muito educada, muito humilde, gente muito boa, faz coisas lindas, lindas. Vocês vão ver, se Deus quiser, eu vou aprender e vou fazer aqui no canal pra gente, tá? Vou aprender com ela e vou fazer pra gente aqui. Pode ter certeza. Então, aqui agora eu vou tampar. Vamos aguardar até o dia de amanhã. Tá bom assim, ó? Pegar esse meu paninho aqui, velhinho mesmo. Ó, vou tampar. E vou botar aqui. Tá bom? E amanhã a gente volta com mais receita. Tá bom? Boa noite. Vamos lá, gente. Vamos dar continuidade à nossa base. Tá? Glicerinada. E ficou faltando eu colocar somente 120 gramas ou ml de água. Eu deixei não só 12 horas, mas deixei mais. Olha como ficou. Coloquei o açúcar. Coloquei 400 gramas. Tá? Eu tô só colocando 300
ml de água, mas posso colocar mais 100, tá? Então, agora a gente vai levar ao fogo pra derreter, tá bom? Vou colocar isso aqui dentro da panela, essa minha panela aqui que vocês já conhecem já, né? Que é de fazer, ó. Então, eu vou colocar e vou levar ao fogo pra derreter. Tô colocando aqui 120, tá? Já tinha colocado 180. Vou levar agora o fogo pra dissolver. Ainda tem mais um ingrediente que eu quero colocar. E essa receita aqui é da Rosemary Saboeira. Ela é de Minas Gerais, tá? Uma amiga que eu conquistei, graças a Deus, porque a Vânia, Maria Vânia, me colocou no grupo dela. Então, a partir daí, eu a conheci. E então, começamos a conversar. E eu já considero minha amiga. Que é a pessoa que quer o meu bem, quer me ajudar, só pode ser amiga, né? Inimiga que não é. Então, vamos lá? Daqui a pouquinho voltamos. Bom, gente, não pode deixar muito tempo. Quando começar a soltar o fundo da panela, a gente tem que tirar, porque por causa do açúcar, nem pode raspar a colher no fundo. Ele vai pegando, tá? Vai pegando. Então, aqui eu só vou colocar agora 100 ml de glicerina bidestilada para nossa base. Eu deveria até passar para a bacia, porque o fundo tá meio... Mas como eu não vou mexer no fundo, mexer em cima só, para a gente poder misturar, pra nossa base não ficar... Olha, tá bem homogênea. Só posso raspar o fundo. Por causa do açúcar, vira caramelo, né, gente? Bem devagar, na lateral. Agora nós vamos colocar nos potinhos, tá? Deus abençoe-nos, que dê tudo certo. Ah, tá queimando a minha mão. Socorro. Quase todos mesmo tamanho. Graças a Deus, gente. Então, a nossa base tá aqui, tá, ó. Vamos agora esperar ela ficar pronta pra gente depois fazer um sabonete dela. Mas a nossa base, tá? Glicerinada, está pronta. Essa receita não é minha, é da Rosemary, tá? Saboeira, que mora em Minas Gerais. Aí eu vou colocar direitinho
o nome, nomezinho dela todo na descrição. Ela me deu o bairro que ela mora e eu vou colocar. Muito obrigada, tá, Rosemary? E a gente ainda vai continuar fazendo mais receitas, tá? Beijos. Bom dia, gente. Vamos então ao resultado da nossa base glicerinada para a gente começar a fazer sabonete. Lembra que eu falei que a receita da Jaqueline Saboeira, lá de Minas Gerais? Então, vamos ver como é que ficou, né? Eu tô aprendendo ainda com esses potinhos aqui. Passei óleo, vamos ver. Oba! Agora é só pegar o paninho. Tem muita gente me ligando, mandando mensagem, me ensinando como fazer. Obrigada, tá, gente? Muito obrigada mesmo. Ó, só fazer isso. Está aqui a nossa super dura base glicerinada, tá? Vou colocar aqui em cima. Vamos ver as outras que tem mais. Vou tirar mais rápido. Ó. Só que é rápido demais. Vou ver um paninho que subir mais rápido pra gente não demorar. Ó, legal. Tô feliz, gente. Tô feliz que eu consegui. Tô conseguindo desenformar. Opa, quase que eu fiz errado. E daí virão sabonete. Eu tô fazendo cursos para poder também fazer sabonetes, velas, tudinho, tá? Então, gente, Deus abençoe vocês. Muito obrigada pela paciência. Vou desculpar os meus erros, tá? Ó, tá aqui a nossa base. Mais uma vez, o Senhor nos abençoou. Tá? Um beijo bem grande pra vocês. Depois eu vou fazer uma outra base de outra cor, tá? E tem mais receitas aí, tá? Que ontem eu tive que sair, não pude colocar. Mas Deus abençoe a vida de vocês. Nós estamos iniciando uma nova semana, tá? Que Deus possa abrir portas de emprego pra vocês. De emprego não, de emprego. Empregos, tá? Para que você até possa escolher. E eu queria fazer um pedido especial, lógico, a gente não pode trazer os mortos de volta, mas a gente pode orar para Deus consolar aqueles que ficaram, aqueles parentes, né? Dessa tragédia que houve em Minas, tá? Então vamos orar para essas pessoas que ficaram, para que Deus possa confortar, consolar. Certamente muitas mães perderam filhos, filhos perderam mães, tá? Então vamos orar por eles, tá certo assim? E eu vou orar por vocês hoje também, muito na igreja. Amo vocês. Música